Olha aí, Baianinho. Tá pedindo ali há 2 horas o Elton Simeão, ele ainda carrega. Vai querer passar por 2, o Baianinho conseguiu. Entrou na grande área, o terceiro bateu. Gol! Do Vulcão! Olha aí, Baianinho. Vinícius Ramos. Na frente para Baianinho. Aprontar a correria ali em cima do Neguete, Baianinho. Ainda ele. Aí, Baianinho. Opa, falta agora em cima dele. Os grandes destaques do Vulcão, Panivan. Baianinho completamente impedido. Olha o Souza ligando com o Baianinho. Tá sozinho o Baianinho aqui na direita. Ainda ele. Falta em cima do Baianinho. Baianinho. Opa, falta em cima dele. Chegou atropelando. Olha o Baianinho. Ajeitou, bateu, tocou na zaga. Ainda ele, Baianinho. Fez a batida de novo no zagueirão. Ele não toca. Olha aí, Alexandre Fávaro. Aliás, é o Lucas trabalhando com o Baianinho. Tenta engatar uma quinta aqui, Baianinho. Vai em alta velocidade. Ainda ele parou na marcação. Vamos, tá fora. Brigando lá, Baianinho. Recupera pro Vulcão. Vem na raça, Baianinho. Torcedor gosta. Volta atrás. Vinícius Ramos, toca de cabeça. Olha só a sobra do Baianinho. Vai em alta velocidade. Se quiser, tem o Simeão. É só tocar, Baianinho não toca. E agora tocou. Baianinho. Baianinho. Aí, Baianinho, agora show. Não deu ainda pro Simeão. Abriu pro Fabiano. Um sofrimento aqui pro torcedor do Vulcão. Baianinho. Olha que jogada legal do Baianinho lá pela direita. Vai em alta velocidade. Fez o break. Ainda ele vai mexer, hein? Baianinho. Carregando o Baianinho. Primeiro lance dele. Já bota fogo a 15 minutos. 0 a 0. Tá aí, Evandro. Com ele na marcação, Baianinho. Persegue Baianinho. E o jogador do Ipatinga saiu com bola e tudo. Jogando. Baianinho. Souza. Fez o lançamento buscando o Baianinho. Com ele ali o zagueirão Patrick. Melhor pro Baianinho. Entrou na grande área. Olha o Baianinho. Bateu o fraquinho. Tranquilo goleiro Bruno. Evandro. Deu de graça agora pro Baianinho. Tem que colocar na frente e sair em velocidade. De Baianinho. Fez o break. Opa, falta. Fez a finta, Renato. No meio, Baianinho. Olha aí, rasga tornado. Vai pegar a sobra aqui na frente, Baianinho. Segura a bola aí, Baianinho. 43 e 20. Tocou no meio, pra Simeão. É o terceiro. Gol!